Eu sei que eu fiquei 2 anos morando na rua lá. 2 anos em morando. Recife? Lá em Maceió. Em Maceió. Aí eu comia lixo. Tinha um Lux Hotel. Era um hotel chique lá na Avenida Duque de Caxias. Era o hotel, o Lux Hotel e o Praia Avenida Hotel. Eram os hotéis chiques que tinha lá. Só ia gente que tinha dinheiro nesses hotéis. E como existia uma caçamba de lixo atrás do hotel, todas as sobras que sobrava lá das pessoas que... os turistas, né, que ia lá, eles jogavam nessa caçamba. E eu comia de lá. Era lá que eu comia lixo. E dormia na rua, dormia em... Sabe esses negócios de fazer bueira, essas manilhas grossas? Eu morava bem pertinho do hotel e tinha uma manilha dessa. Daí eu peguei, fiz tipo uma casinha, né? Botei um pano de um lado, um pano do outro e botei um papelão e dormi ali dentro. Eu vi gente morrer perto de mim. Por droga? Por droga, por bebida. A pessoa morria, a gente levantava de manhã, a pessoa tava morta perto da gente. Eu fazia de conta que eu não tinha família. Eu era só. Uhum. Eu era sozinha no mundo. Até hoje eu não tenho ninguém. Quando eu queria ficar mais assim, mais sossegada, eu ia para uma lagoa que tinha. Eu ia para uma lagoa que tinha lá, a Lagoa do Mandaú, que divide o mar de vida, que é essa lagoa lá em Maceió. E eu ia para lá, ficava o dia todo dentro do mato. Sempre sozinha? Sempre sozinha. Eu ficava mais sozinha porque eu tinha muito medo das pessoas. Pessoas que se aproximavam de mim, era tudo para fazer mal. Então, é assim, a gente às vezes se emociona, né? As coisas, né? Que é triste. Passei muita coisa, sabia? E o mais ruim é quando eu fiquei sabendo que meus pais moravam no interior lá, que eu fui atrás dele. Depois de um ano, minha mãe mandou ir embora de novo. Aí foi quando eu tomei a decisão de vir pra cá. Falei, já que ela não me quer mesmo, vou embora. Eu vim embora pra cá. Aqui sofri muito também, sabia? Aqui eu morei na rua também. Um frio. Eu cheguei aqui. Aqui é diferente, né? Eu cheguei aqui, eu acho que em 80. E não tinha blusa, não tinha nada, né? Eu vim sem roupa nenhuma, não tinha nem documento. Eu não tinha registro, não tinha nada. Mas desde lá de aí, Marcela, a senhora nunca teve documento? Nunca tive documento. Morava na rua sem documento. Ô, Dona Graciene, quando a sua filha falou que eu viria aqui, né? O que passou na sua cabeça? Ah, e eu quero saber o que a senhora achou também. Eu achei legal, né? Que eu queria... Eu falar assim, meu Deus, se eu for escrever um livro, minha vida... Por o que eu já passei, dá pra escrever um livro, minha vida. E minhas colegas falam, é verdade. Olha, tu já sofreu muito, minhas colegas falam, né? Tu já sofreu muito. Nossa, eu nunca nem pensei de sair nem da minha casa para ir para outro lugar. Eles falam muito sobre isso, do meu sofrimento, de onde eu passei, dormir na rua, comer lixo. Era mendiga, hoje eu tenho esse lugar aqui.